também ao município de Vila Franca de Gira e à Associação de Caminhagem de Lisboa. Muito obrigado. Não vou largar, porque como vocês sabem, já estamos bastante atrasados, vamos tentar recuperar. É uma prova que bateu o recorde, temos 31 equipas inscritas e eu tenho conhecimento de um gol de Estado de Portugal com tantas equipas, por isso vai ser um fim de semana de patinagem artística, cheio, dia e noite. A frase de ver que o clube decidiram e organizaram para agradecerem a Taça de Portugal de Patinagem Artística, eventualmente nas próximas épocas tentaremos em serem 2, 3 ou 4 dias para a competição, porque esperamos mais participação. Obrigado. E para não me alongar mais, declaro aberta a Taça de Portugal de Patinagem Artística época 2018. Obrigado, senhor. Peço aos dirigentes e treinadores que se retirem, também ao corpo de juízes e salvadores, Futebol Clube Alberto. Academia de Patinagem Braga. Vamos iniciar o Atlético Clube. Grupo de Portinhas Antigos de Vinho. Casa do Pessoal de Cirurgia Nacional. Clube de Patinagem Artística da Caneca da Caparica. Ginásio Clube Coruja de Coruja. Glória do Regatejo. Academia de Patinagem Guimarães. Clube Estrela Verde. Ginásio Clube Odivelas. Grupo Desportivo e Coral Fanta. Sporting Clube Coimbrões. Académica Gondomar Patinagem Artística. Hockey Clube Santarém. Sporting Clube Tomar. Sporting Clube Mantiense. Hockey Clube Amialhada. Juventude Patente. Grupo Desportivo Fabril. Clube de Futebol de Sassuelo. Grupo Desportivo Viana. Clube de Patinagem Santa Cruz. Estandarte do Futebol Clube Alverca. Estandarte da União Júlia de Freguesia, da Alverca do Ribatejo e Sobralinho. Estandarte do município de Vila Franca de Chira. Estandarte da Associação de Patinagem de Lisboa. Estandarte da Federação de Patinagem de Portugal. E estandarte nacional.
com uma atualização de 04 na nota D. Nota A, 57, 51, 52, 53, 58. Nota D, 50, 42, 41, 45, 48. Para a prova do Grupo Esportivo Coral de Pânzeres, Iris Martins. Thank you.
prova do Hockey Clube de Santarém, João Reis. Thank you.
84, 80, 83, 85, 80. Nota B, 84, 79, 72, 80, 76. Para a prova, no ginásio de Odivela, Maria Santos. Thank you.
Ribeiro, Catarina Pereira, Bruna Silva e Maria Moreira.
terminou o tempo. Passou os atletas a favor da bandeira verde.
8384. Nossa vez, 85807887. Para a prova do Esporte do Ambiente, Beatriz Caldeira.
Rosa, da Academia de Patinagem de Braga, Cristina Ribeiro. Thank you.
5394443 34. Para a prova do futebol, o Famalicense Atlético Clube, Bruna Cid, Catarina Pereira.